Muito bom dia, meus irmãos e irmãs. Estamos nesta manhã de terça-feira, dia 16 de janeiro, nosso programa Com a Palavra. Então, já me coloco como vosso intercessor. Estou aqui do lado de Jesus das Santas Chagas. Vamos pedir a graça de Deus, a graça de nosso Senhor, que Ele possa olhar por cada um de nós, possa também olhar pelas nossas famílias. Nesse início de ano, vamos pedir as graças de Deus e também vamos pedir a intercessão da Virgem Maria, pedindo a ela que olha, possa olhar por nós cada vez mais. Então, meus irmãos, vamos nesse nosso dia refletir a palavra de Deus que está contida no livro de Santiago. Então, livro de Santiago, no capítulo 4, versículos 11 a 12. Então, nossa temática de hoje é: quem és tu que julga o teu próximo? Então, vamos refletir um pouquinho esta temática de hoje. Então, quem és tu para julgar o teu próximo? Nosso Senhor Jesus Cristo, Ele também, Ele traz uma grande informação para nós sobre o julgamento. Mas ouçamos a palavra de Deus que está em São Tiago. Vamos lá no livro de São Tiago, capítulo 4, versículos 11 a 12. Ouçamos: não faleis mal dos outros, irmãos. Quem fala mal de seu irmão ou julga, fala mal da lei e julga. Ora, se julgas a lei, não és um cumpridor da lei, mas sim seu juiz. Um só é o legislador e juiz, aquele que é capaz de salvar e de fazer perecer. Tu, porém, quem és para julgares o teu próximo? Palavra do Senhor, graças a Deus. Olha só o que São Tiago diz para nós no dia de hoje. Vamos começar esse ano com muita tranquilidade. Vamos fazer um propósito, um voto para não mais julgar as pessoas, mas vamos entender o que é este julgar. Nosso Senhor Jesus Cristo, ele traz lá no Evangelho de São Mateus, por isso eu convido você, pegue a sua Bíblia, vamos lá no Evangelho de São Mateus capítulo 7. Versículos 1 a 5. A partir deste evangelho, nós vamos entender melhor o que São Tiago está dizendo para nós no dia de hoje. Então, ouçamos lá no evangelho de São Mateus, capítulo 7, versículos 1 a 5. Ouçamos. Nosso Senhor Jesus diz o seguinte: não julgueis e não sereis julgados. Pois com o mesmo julgamento com que julgardes os outros, sereis julgados. E a mesma medida que usardes para com os outros, servirá para vós. Porque observas o cisco no olho do teu irmão, e não reparas na trave que está no teu próprio olho? Ou como podes dizer ao teu irmão: deixa-me tirar o cisco do teu olho, quando tu mesmo tens uma trave no teu? Hipócrita, tira primeiro a trave do teu olho, e então enxergarás bem para tirar o cisco do olho do teu irmão. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Então, a partir da palavra de Deus, do Evangelho de São Mateus, nós conseguimos entender um pouquinho a palavra que está no livro de São Tiago. Então, esta passagem que nós ouvimos do Evangelho de São Mateus está no contexto do Sermão da Montanha. Então, é Jesus que está nos ensinando. Ele ensina aos seus discípulos, ele fala, ele prega, ele está nos ensinando. Então, todos nós nos colocamos na atenção da escuta da palavra de Deus que é proferida pelo próprio Senhor Jesus. Então, nós estamos em um constante aprendizado. E Jesus, neste sermão, ele nos ensina a não julgar.
E esse caminho de não julgar é um caminho de santidade. Jesus quer que cada um de nós sejamos santos. Então, Ele quer que nós ouçamos a palavra e, a partir dela, orientar a nossa vida para um caminho de santidade. E veja, esse caminho de santidade, existem também os juízos retos e justos. Nós, seres humanos, nós somos compostos de inteligência, nós somos inteligentes. E nós somos capazes de formular, sim, meus irmãos e irmãs, juízos retos e justos acerca do mundo e também das pessoas. Esses juízos não é aquilo que Jesus está se referindo no Sermão da Montanha. Jesus, Ele está se referindo no sentido de não julgar, no sentido de não condenar os outros com medidas severas, com medidas implacáveis, sem clemência. É nesse sentido que Jesus está falando para não julgar. Nós conseguimos, por meio da nossa inteligência, realizar juízos bons, retos e justos. É isso que Jesus quer de cada um de nós, que nós tenhamos um bom comportamento e, a partir disso, nós sabermos bem julgar as coisas a partir da palavra, a partir da ação de Deus. Agora, se nós passarmos a julgar as pessoas de forma implacável, de forma impiedosa, de maneira severa, até mesmo gerando uma falsa verdade, uma inverdade, hoje está tão na moda dizer fake news, então é nesse sentido que Jesus está dizendo: não julgueis para não seres julgados. Até porque, se nós julgarmos desta maneira, nem nós, se fôssemos julgados desta mesma forma, de forma severa, impiedosa, nós também não suportaríamos. Então aqui entra um farisaísmo, aqui entra uma situação em que nem nós conseguiríamos aguentar o que nós fazemos, é hipocrisia. Então, meus irmãos, nem nós suportaríamos esse julgamento. A partir disso, quando nós olhamos para o Evangelho de hoje, e nós estamos refletindo de São Mateus, e assim a gente começa a entender melhor o que São Tiago está dizendo, porque o fundamento daquilo que São Tiago está nos falando hoje está no Evangelho, justamente nesta passagem. E veja, a Igreja nos ensina sobre os bons costumes. E esses bons costumes, meus irmãos, nós também precisamos preservar, saber aquilo que é certo e o que é errado. Então, a partir desses bons costumes que precisamos preservar, nós também temos esses juízos. É um caminho de santidade que Jesus faz para nós. É nesse sentido. Nós podemos, sim, criar juízos corretos, santos, retos e justos. E ali a gente preservar os bons costumes, aquilo que é bom, o que é correto e santo. Então a Igreja nos ajuda nesse discernimento. Que bom que nós temos a Igreja que nos ajuda, a partir da palavra de Deus, a termos um bom comportamento, termos um pensamento que é orientado para as coisas de Deus. E a Igreja também nos ajuda nesta nossa caminhada a banir de nossa conduta. Banir o quê? Tendência de sentenciar, criar sentenças, como nós vimos agora nesse sentido de não julgar, nesse julgamento. Então, banir da nossa conduta, aí quando se fala conduta, maneira de pensar, maneira de agir, sentenças, tendência de sentenciar a tudo e a todos, como se não tivéssemos pecado, como se fôssemos pessoas mais puras, pessoas mais santas, em que as outras pessoas fossem inferiores. Olha, gente, na nossa sociedade não existem castas, todos nós somos iguais perante Deus, todos nós somos irmãos. É isso que o Papa Francisco tem trazido a nós: a comunhão, a fraternidade,
Tem um documento do Papa Francisco, inclusive, Fratelli Tutti. Todos nós somos irmãos. Então, vamos pedir a Maria, nossa mãe, que nos ajude a banir da nossa conduta tudo aquilo que possa nos impedir de termos plena comunhão e fraternidade com nossos irmãos e também com o nosso Deus. E uma coisa muito bacana nesse sentido é a chamada comunhão na miséria. A Igreja fala muito sobre a comunhão. A grande comunhão que nós temos, e por causa de Jesus, nós temos restabelecida esta comunhão entre nós com Deus, e nós participamos dessa plena comunhão na Eucaristia. E a partir deste pensamento, dessa meditação da Eucaristia, que é comunhão, nós também podemos olhar assim: olha, se nosso Senhor Jesus veio até nós, se fez igual a nós, menos no pecado, nós também somos irmãos e temos o nosso pecado. Então a comunhão na miséria é saber que eu também tenho as minhas misérias, assim como os meus irmãos. A partir disso, eu consigo lidar com este julgamento severo que temos essa tendência. Jesus, o Santo Espírito de amor, vem nos auxiliar nessa nossa conduta, no processo de santificação. E começa também a trabalhar a nossa consciência. A nossa consciência de saber, o meu irmão tem as suas misérias assim como eu tenho. Eu não sou melhor que ele. Ele também não é melhor do que mim. Então, nós estamos caminhando juntos nesta fraternidade rumo ao céu, e é o Espírito Santo que vai nos conduzindo, nos santificando nesse caminho tão bonito, que é Deus que vai nos conduzindo. Então, a partir desse caminho que vamos fazendo, meus irmãos e irmãs, nós vamos aos pouquinhos nos assemelhando a Jesus, nos assemelhando ao Senhor, que é justo e misericordioso. Então veja que na justiça de Deus, Ele também é misericordioso. Nós também precisamos aprender com Jesus este caminho de justiça, mas também de misericórdia, nesta comunhão na miséria. Quem sou eu para julgar? Assim disse o Papa Francisco. E uma das temáticas mais polêmicas que aconteceu quando ele estava em voo, mas ele nos traz esse ensinamento: quem sou eu para julgar? Então São Tiago, ele nos ajuda no dia de hoje para não falar mal das pessoas, não cair na maledicência, mas também saber que por meio da graça nós conseguimos refrear a nossa língua, nós conseguimos ajudar os irmãos e irmãs nesse processo de santidade. Então, São Tiago, ele fala: não faleis mal um dos outros. A maledicência. Meus irmãos, vamos fazer um propósito para esse início de ano, nesse mês de janeiro. Vamos pedir que a graça de Deus venha sobre nós e que possamos ser pessoas melhores. Pessoas assim que saiba refrear a língua, porque o maior pecado que pode acontecer, que é sair da comunhão, muitas vezes é machucar a outra pessoa por meio de palavras. Façamos esse bom propósito. E o oitavo mandamento de Deus, qual que é o oitavo mandamento de Deus? Não levantarás falso testemunho. A Igreja nos ensina como é importante a gente se policiar em relação a isto. Podemos também, na tibieza da fé, cairmos na tentação de achar que a maledicência, o pecado do oitavo mandamento, não existe, depois a gente vê isto. Não, nós precisamos focar também neste pecado, porque nós estamos constantemente conversando com as pessoas. Podemos muitas vezes falar em verdades, não tomar cuidado nos ambientes de trabalho. É importante cuidar em nossas comunidades,
cuidar com a fofoca, as inverdades. Então, meus irmãos, vamos pedir a graça de Deus, que nos ajude a não cair no pecado do oitavo mandamento, que é levantar falso testemunho. Então vamos nos esforçar para não levantar falso testemunho. Porque se eu estou levantando um falso testemunho, eu estou no pecado capital do orgulho, achar ser melhor que o outro. Pois é, lembra da comunhão na miséria? Será que eu sou melhor que a outra pessoa? Ou será que nós somos irmãos e caminhamos juntos para o reino dos céus? Também cuidar com o pecado da vaidade. Não sermos vaidosos, cuidar disso também. Mas buscar a virtude da humildade. Então, São Tiago nos ensina, meus irmãos e irmãs, a apegar-se à palavra de Deus. Vamos nos apegar à palavra de Deus, conhecer os ensinamentos que Jesus nos traz. O ensinamento que Jesus nos traz no dia de hoje está no Evangelho de São Mateus. Não julgueis para não seres julgados. A palavra nos faz nos reconhecer pecadores. Então, se a gente se reconhece pecador, meu irmão e minha irmã, vamos pedir então esta graça de Deus, porque somos necessitados da graça de Jesus, porque nós somos pecadores e caminhamos juntos rumo ao reino dos céus. E nós temos essa necessidade da graça do céu. Então, vamos para um breve intervalo, meus queridos irmãos e irmãs, e fique conosco até o próximo bloco. Muito bem, meus irmãos e irmãs, retornamos para esse nosso programa com a palavra nesta terça-feira, 16 de janeiro, iniciando este ano maravilhoso, 2024. Vamos pedir a intercessão da Virgem Maria por cada um de nós e nossas famílias, juntamente com Jesus das Santas Chagas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nossa Senhora das Graças, rogai por nós. Muito bem, e estamos vendo neste nosso programa a temática Quem és tu que julga o teu próximo? E nós estamos contemplando e meditando a palavra de Deus que está no livro de São Tiago, capítulo 4, versículos 11 a 12. Então, vamos pedir também a intercessão de Santiago, que nos ajude a refrear a nossa língua, não falar mal dos outros, também não julgar as pessoas, mas nos ajude a ter a virtude da humildade. E essa virtude da humildade, a gente reconhece que somos misericordiosos, precisamos exercitar a misericórdia de nosso Deus. E aqui tem aquela palavrinha muito especial que eu trago a vocês, que é a comunhão na miséria. Todos nós temos nossas misérias, nossos pecados, nossas fragilidades, e é por isso que quando eu olho a fragilidade dos meus irmãos e irmãs, eu também olho as minhas fragilidades, as minhas falhas, os meus pecados, e saber que nós estamos caminhando juntos neste caminho que vai para o céu, com a graça de Deus, com o auxílio do Espírito Santo, com a intercessão da Virgem Maria. Todos nós estamos caminhando juntos. Então, nesta temática de hoje, quem és tu para julgares o teu irmão?
não é? Quem somos nós para julgar as pessoas? Cada pessoa tem uma história, cada pessoa tem uma história por trás de todas as suas ações. Então, vamos exercitar a paciência, a humildade, mas também a misericórdia. Então, nós também precisamos falar sobre as falhas humanas. Meus irmãos e irmãs, todos nós temos nossas falhas. Falhas no sentido de comportamento. Ah, eu tenho uma fragilidade ou imaturidade humana. Pode ser uma falha. Então, tudo é trabalhável no nosso comportamento. Só que nós não podemos pensar naquele sentido assim, ah, eu sou assim, serei assim para sempre. Não. Nós somos pessoas flexíveis. O ser humano, ele é flexível. E saber que nós temos essa flexibilidade, todos nós podemos mudar para melhor. Só que temos que cuidar e sermos vigilantes para não mudar para pior. Então, se eu reconheço as minhas falhas e eu quero melhorar, então isso é um ponto muito positivo. É um ponto excelente, porque ali eu estou nesse propósito de ser uma pessoa melhor e querer mudar. Então é algo muito positivo. Agora, se eu reconheço as minhas falhas e eu não querer mudar, então eu fico uma pessoa estagnada. Eu fico uma pessoa estacionada, não consigo sair do lugar. Então, se a gente está aberto à graça de Deus, nós saímos deste estacionamento da nossa alma, do nosso corpo, do nosso psiquismo. Então, vamos reconhecer nossas falhas e pedir o auxílio do Espírito Santo que nos ajude a darmos passos significativos, um lado positivo para o nosso crescimento. E reconhecer as falhas do irmão e da irmã é muito fácil. O problema é reconhecer as nossas. Então, nós precisamos da virtude da humildade. Passar por cima deste orgulho, desta conduta orgulhosa que podemos ter. Então, passar por cima de tudo isso e exercitar a humildade, reconhecer nossas falhas para crescermos. E a partir disso, nós também crescemos nesta comunhão na miséria. Nós somos pessoas mais flexíveis e pacientes com o irmão e com a irmã. Também, como é importante rir das próprias falhas. Não só do nosso comportamento, mas de outras fragilidades que temos. Essas fragilidades, falhas que temos, é importante rir delas, mas não deixar que essas falhas sejam algo que possa conduzir a nossa vida. Quando o padre fala rir das nossas falhas, é saber que quando eu estou trabalhando, poxa vida, eu errei, cometi uma gafe, alguma coisa assim. Então, não entrar em crise, não entrar em parafuso, calma. Vamos pedir a graça de Deus que a gente possa rir das nossas próprias falhas. Isso é muito importante. Ah, eu esqueci, cheguei atrasado, né? Poxa vida, eu fiquei meio nervoso. Depois, calma, né? Peça paciência a Deus, ria das suas próprias falhas. Agora, é importante também ajudar quem está falhando ou caindo nas suas falhas. Às vezes são falhas muito perigosas, vamos dizer assim, ou falhas assim que possa estar colocando em jogo a própria salvação da pessoa. Nesse sentido, não podemos dar risada em relação a isso, ou até mesmo em relação ao nosso próprio pecado. O pecado, ele não é algo divertido. O pecado, ele é algo que nós precisamos ofertar a Deus. Quando o padre fala dessas falhas, coisas corriqueiras, coisas que acontecem no dia a dia, mas em relação ao pecado, é algo muito sério. Inclusive, se eu não consigo sair desta minha falha do pecado, eu preciso de ajuda. E se eu percebo que o meu irmão e minha irmã
estão caindo no pecado e eu vejo que eu tenho esta abertura para ajudá-los, então vamos ajudar. E a oração é a locomotiva, é o carro-chefe que conduz toda a nossa ação. Então, a Virgem Maria, ela também ajudou Santa Isabel. Nós vimos nesse tempo de Natal que passou, nós vimos que Nossa Senhora, a Virgem Maria, visitou Santa Isabel. E nessa visita, foi uma grande ajuda que Maria Santíssima ofertou à sua prima Isabel. Gravidez de risco. Então, vamos, a exemplo de Maria, pedir a ajuda do céu para a nossa vida e do nosso irmão e irmã nesta comunhão na miséria. Então, vamos, nesse momento, pedir a Jesus das Santas Chagas, nessas intenções, que possa olhar por cada um de vocês. E me coloco como intercessor de cada pedido colocado aqui, os vossos pedidos. Então, vamos solicitar a graça de nosso Senhor Jesus, de Jesus das Santas Chagas. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Pela intercessão da Virgem Maria, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo esteja sempre com cada um de vós, meus irmãos e irmãs. Fique agora com a experiência de Deus com o Padre Reginaldo Manzotti.